tio. Beleza, tia. Meu nome é Maria Nicole. E o meu é Maria Emanuele. Tá começando mais um vídeo de material escolar aqui no canal. Gente, eu nunca fiquei tão ansiosa pra um vídeo. A hora que a gente entrou aqui na papelaria, eu falei, eu nem acredito. Porque hoje a gente vai escolher o nosso material escolar pra 2024. Bom, e é o seguinte, como vocês já estão acostumados, vocês vão ficar na missão, entendeu? De ver qual material vocês mais gostaram, qual que é mais bonito. Porque hoje, gente, só porque a gente é gêmeos, nosso material não vai ser igual. Eu vou escolher meu material, a Maria Nicole vai escolher o dela e no final vocês vão comentar aí qual vocês, tipo assim, ah, esse eu compraria e estudaria ali no meu 2024. Com certeza vai ser o meu, né? Porque Emanuele ela tem um bom gosto. Eu tenho muito mais bom gosto do com que a Maria certeza, Nicole. Gente. Enfim, já virou uma competição, né? Não é nenhuma compra de material confia, escolar. Confia. Vamos parar com a enrolação, bora começar a escolher nosso material. Eu vou escolher o meu, a Nicole vai escolher o dela. Eu não posso ver o que você escolheu, você não pode ver o que eu escolhi. Do jeito que você é curiosa, só no final, né? Que a gente vai ver. Você vai querer olhar o meu pra pegar igual. Continuando, bora começar, gente. Eu tô nervosa. Gente, bora pra minha escolha. A gente vai começar pela mochila. Eu acho que todo mundo começa pela mochila, né? Porém, eu percebi que aqui é uma parte, assim, lancheiras. Mas, gente, eu usaria super como uma mochila, entendeu? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Ai, que gracinha. Eu acho que não ia caber, né? Tudo que eu quero levar. Mas senão eu levaria, com certeza. Agora vamos pras mochilas de gente grande. Que não sou eu, né? Se fosse pelo tamanho, eu deveria pegar aquelas pequenas mesmo. Mas, gente, tem uma variedade enorme de mochila aqui. Eu já tô de olho nessa aqui. Olha que mochila linda. Eu achei ela super diferente. E tem uma atrás também, ó. Tá vendo? Toda rosa. Só que toda vez eu pego mochila rosa. Eu vou sair um pouco do óbvio esse ano. Mas eu acho que meu coração tá mandando naquela bolsa lá, galera. É sério, eu cheguei aqui, eu já falei, não, eu vou escolher antes que a Emanuele pegue, porque a Emanuele, a gente tem um gosto bem parecido. Então, assim, se ela fosse primeiro, entendeu? Ela ia pegar minha mochila. Mas não deu certo, tá, Emanuele? Pilantra, peguei primeiro. Chegou minha vez de escolher a minha mochila, gente. Tem muita opção. Eu tô em dúvida, mas tem uma que, quando eu cheguei aqui, eu já fiquei de olho, que eu achei ela diferente. Olha aqui, gente. Eu amei essa mochila. Primeiro por conta desses negocinhos que tem colado nela, isso aqui, esse gatinho. Mas assim, eu ainda tô meio pensativa, tô em dúvida sobre qual mochila eu escolho. Gente, minha vez de escolher meu estojo. Como eu não mostrei a minha mochila, a que eu peguei exatamente, eu vou mostrar o estojo. Gente, eu bati o olho nesse estojo aqui. Ih, perdi, cadê ele? Ah, tá aqui. Nesse estojo aqui, eu acho que vai combinar com a minha mochila, que vai ficar bem bonito. E ele é bem grande, então cabe bastante coisa. Dá pra pegar bastante coisa pra colocar nesse estojo aqui. Bom, galera, agora bora pra parte dos cadernos. Eu ainda não sei qual que é a minha parte preferida. Não sei se é da mochila, dos cadernos. Enfim, tem um monte de caderno aqui também. E como sempre eu faço, é um caderno de 10 matérias. Aí eu vou pegar, tipo assim, um caderno menorzinho, aquela coisa, anotações, entendeu? Então bora, tem um monte de caderno aqui. E como a minha mochila é muito difícil de combinar com as coisas, eu não vou fazer o material todo combinando, porque não vai dar certo, eu já sei, eu não vou conseguir. Então eu vou pegar o que vem do meu coração. Que neném, gente! Olha! Que neném! Gente, eu passei pro outro lado e tem mais caderno. Aí eu acho que eu vou desadotar isso aqui, deserdar, e vou adotar agora o Stitch. Olha que gracinha! Gente, qual que seu coração está mandando mais? O urso ou o Stitch? O Stitch, né? Pode falar. Que bom. Galera, eu tô em dúvida entre essas duas agendas aqui. Essa do coelho e essa daqui do Piu Piu. É, vocês vão entender por que eu tô sendo tão aleatório assim na agenda. Porque quando vocês verem o meu material por completo, vocês vão entender tudo, tá bom? Gente, seguinte. Vim pra parte dos apontadores e borrachas. Vou escolher meu apontador agora. Só que o meu problema é que eu nunca consigo escolher o material combinando. Porque eu não vou gostar de tudo combinando, entendeu? Eu tento, mas é difícil. Agora, tem vários apontadores aqui e eu já estou observando esses aqui. Olha que diferente. Esse aqui é um apontador, gente. Ai, meu Deus. Aí eu acho um apontador do Stitch. E agora, esse aqui ou esse aqui? Esse aqui, né, galera? Que bom que todo mundo concordou, teve a mesma opinião. Eu vou pegar o dinossauro de apontador. Obrigada. Galera, chegou a hora da pasta. Na minha opinião, não é um negócio tão emocionante de escolher, entendeu? Então, a que eu mais gostei, gente, essas daqui de botão. Eu acho que eu vou levar uma dessas de botãozinho, que eu acho muito fofinho, né? Vocês acham? Pode falar, eu sei que sim. Galera, agora eu vou pra parte das tesouras. Parece uma tesoura de cozinha? Eu acho que parece. Mas assim, gente, o que importa é o Stitch. Chegou a hora de escolher borracha, apontador, essas coisas aí de estojo. E eu tô apaixonada, gente, por esses daqui. Que eu acho que é um pinguim, eu não sei o que é isso.
Mas tem vários de várias cores. Aí tem esses menores aqui, ó. Que aqui, gente, ó, é apontador. E aí esse maior, ele é apontador aqui embaixo e aqui em cima, peraí. É borracha. Então, assim, ocupa menos espaço e o negócio é bonitinho desse jeito. Então, assim, eu estou pensando em levar esse. Acho que eu vou levar. Galera, quer saber? Já que eu não posso ficar mostrando, vocês não vão saber mais nada também. Ó, tem um monte de régua aqui. Eu vou escolher e vocês vão tentar adivinhar aí nos comentários qual que eu vou escolher. Porque eu não vou mostrar aqui minha escolha final. Galera, pensa numa coisa que eu uso na escola, é corretivo, porque eu erro muito. Eu juro pra vocês, eu tenho um problema seríssimo em escrever, tipo, cursiva, assim, eu erro muito. Então, quando eu escrevo de caneta, eu uso muito corretivo. E aí, esse daqui, gente, é um ursinho, Have a Nice Day. Vocês viram que eu tô pegando tudo mesmo, meio que na mesma cor. Mas, ó, é aqueles corretivos em fitas, sabe? Seguinte, bora pra parte dos grampeadores, que usa bastante, tá? Na escola, faculdade. Gente, tem uma variedade aqui também. Porém, como de costume, eu tô de olho nesses aqui. E agora o que eu faço? Marca-texto, pra mim, eu acho que tem que ser Stabilo. Eu não sei, pra mim, marca-texto lembra Stabilo. Gente, Stabilo, os melhores é o que mais vai durar. Enfim, tá escolhido. Seguinte, bora pro lápis de escrever. Eu já estou de olho em vários aqui, gente. Olho tanto. Mas como eu tô na vibe do Stitch, vocês devem saber já, né? Qual que eu vou escolher. Não, mas finge que não, porque ainda tem um vídeo que a gente vai mostrar todo o nosso material escolar, tá? Então eu vou ir pegando o que eu quero, o que eu gosto. Ai, meu Deus, tô nervosa. Chegou a hora da calculadora, que eu pretendo não usar muito, gente, que eu não gosto de fazer muito cálculo, entendeu? Eu odeio matemática. Mas se precisar, eu vou comprar aqui, né, pra gente ter. Olha, eu não achei nenhuma que tenha um bichinho, um negocinho assim diferente. Queria, porque eu gosto dessas coisas. Mas eu tô em dúvida entre essa e essa aqui. Qual será que eu levo? Agora vamos pra parte da lapiseira. Eu vou tentar achar algo que o amigo comentaria. A dicção da gata. Como é o material, porém, se eu não achar, acontece, né, galera? Não tem muita culpa. Mas coisa azul tem de monte aqui, ó, gente. Bora, gente, que agora é hora de escolher o lápis de cor. É uma coisa que eu gosto muito. Tipo assim, por mim, eu compraria aquelas caixas com, sei lá, 100 cores. Só que é um negócio que eu não uso muito, entendeu? Aí eu acho que eu vou ser um pouquinho mais controlada. Vou pegar uma caixinha menor, com menos cores. E eu quero um negócio diferente também. Olha isso, é do Faber-Castell. Ele é tipo dentro de uma mochilinha. Aí eu acho que já tá escolhido. Olha isso que lindo. Seguinte, agora chegou a parte da cola. E eu, gente, sou super a favor da cola bastão, não da cola líquida, que faz uma bagunça. Então, assim, aqui tem várias colas bastões. Eu sei que vocês viram uma da Stitch. Eu sei que vocês viram isso aqui. Mas, gente, olha que gracinha. É sério. Enfim, fica aí, né, no ar, que eu vou pegar. Gente, chegou a hora da fita. E aqui não tem nenhuma, tipo, decoradinha, assim. Mas, já que não tem, eu vou pegar essas daqui, ó. Será que vai ficar legal no caderno? Acho que não. Ai, gente, tô em dúvida. Eu vou ficar aqui um tempo pensando. Depois eu mostro qual que eu escolhi. Bom, galera, depois de passar a manhã toda aqui na papelaria, comprando várias coisas, escolhendo tudo, vamos deixar o vídeo por aqui, porque no próximo vídeo o que a gente vai fazer? Mostrar todo o nosso material, detalhe por detalhe, e depois organizar ele na mochila, que vai ser a coisa mais difícil, né? Exatamente. Eu peguei uma mochila muito grande, aí eu exagerei um pouco na parte do material escolar, é assim, é toda uma, como é que fala? Etapas, né? Exatamente. Mas hoje foi o dia de comprar, eu já tô muito ansiosa, gente, pra chegar em casa, abrir tudo, organizar na mochila. Enfim, vocês sabem como é, né? É isso, gente. Ó, aguardo o próximo vídeo pra vocês verem nosso material. Se inscreve, ativa o sininho, comenta aí qual material você acha que tá gostando mais. E também comenta aí quais vídeos de material escolar você quer ver aqui no canal. É isso, gente. Um beijo. Tchau!